apropriou-se do megafone. E aí está, para já, essa era ali uma coreografia e uma música. Ribéry com os adeptos. Aí está. Super Bayern. Esta Ronca Ribéry ali mostrando os seus dotes de bailarino. E a salva de prata ainda não chegou. Sendo devolvido aquele megafone. Ribéry, que já não tem a camisola, vai devolver o megafone à tribuna. Tudo isto enquanto não chega o original, a salva de prata.